Conviver com você, mas se você parece que eu vou morrer.
acontecendo isso mesmo? Queria dizer que eu tô muito feliz, muito, muito feliz. E eu ouvi os gritos atrás da cortina, a gente tava, meu Deus do céu, muito ansioso. E se eu puder fazer um pedido para vocês, seria para que vocês curtam essa noite intensamente, porque a gente só vive uma vez, a gente só vai passar por essa noite uma vez. Esse é o primeiro show, não vai ter outro primeiro show. Então vivam com a gente, curtam com a gente, como a gente vai curtir intensamente. Vamos aí? Eu vou tocar uma música, talvez vocês não conheçam, mas se vocês conhecerem...